Edinho, quando não estava tocando o robalo, estava jogando bola na Elinha. Bola na rede pra fazer um gol. Quem não sonhou em ser um jogador de futebol? Ou aprendendo o ofício de pintor. Hoje em dia, ele é funcionário e só a queimada de Raimunda tem. Adoro o perigo. Ai, fio. Cara. Memórias que não vão voltar. Todo mundo já conhecia o robalo de Edinho, que havia anos que ele perseguia o peixe. De forma que o menino sempre corria para Irina avisar, e Edinho, podendo estar fazendo o que fizesse, largava tudo e saía correndo e pegava o arpão. Quase que Edinho não volta, quase que pensa em cortar relações com aquele robalo, que ali vinha somente para lembrar que o bom arpoador é bom somente quando seu peixe não é tomado. Desistir? Eu não. Pescar que não.